Nós temos um coral aqui na associação, que é chamado Som Geométrico. Ele é formado por pessoas da comunidade e por associados da IARP. Ele é regido pela Regina Foreste, que além de musicista, é também engenheira e associada aqui da IARP. Quero também chamar a atenção para a participação da tecladista Adriana Moraes. Vamos ouvi-los cantar o hino a Ribeirão Preto e as músicas Saudades da Minha Terra e Rancho da Goiabada. Porque os agrônomos mais antigos vão gostar do Rancho da Goiabada, né?
Agradecemos a linda apresentação do coral Som Geométrico.